A cidade da Mariana foi construída em cima de uma grelha semelhante ao referencial cartesiano da figura. Ela está a andar de bicicleta desde a sua casa, no ponto -3,4, até ao centro comercial, no ponto -3, -7. Cada unidade do gráfico corresponde a um quarteirão. Marca os dois pontos e calcula a distância da casa da Mariana até ao centro comercial. Vamos ver. Dizem-nos que ela vai de bicicleta desde a sua casa no ponto menos 3, 4. Vamos marcar este ponto. -3, 4. Vou usar este ponto aqui. Menos 3 é a nossa coordenada x. Então andamos 3 para a esquerda da origem. 1, 2, 3. Chegamos a menos 3. E mais 4 é a nossa coordenada y. Por isso andamos 4 acima da origem. Ou dizemos simplesmente subimos 4. Subimos 4. Então, andamos menos 3, ou 3 para a esquerda. Isto é menos 3, mais 4. Ou então podem dizer que andamos mais 4, menos 3. Isto diz-nos o que fazer na direção horizontal. E isto diz-nos o que fazer na direção vertical. Aqui fica a casa da Mariana. Agora vamos descobrir onde fica o centro comercial no ponto menos 3, menos 7. Menos 3. Andamos menos 3 na direção horizontal e depois menos 7 na direção vertical. Portanto, chegamos aqui a menos 3, menos 7. Agora temos de descobrir a distância de casa da Mariana até ao centro comercial. Podemos contar ou calcular. Se contarmos, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quarteirões. Podemos escrever aqui. Outra forma de pensar nisto é. Eles têm a mesma coordenada x. A coordenada x de ambos os locais é igual. É menos 3. O que é diferente é o que se passa na coordenada y. Aqui temos mais 4 e aqui temos menos 7. Mais 4, menos 7. Estamos a tentar encontrar a distância entre 4 e menos 7. Se calcularmos 4 menos menos 7, obtemos esta distância aqui. Então temos 4 menos, menos 7, que é o mesmo que 4 mais 7 e que dá 11. Vamos fazer mais alguns. O Carlos está a pendurar um cartaz na área representada pelo retângulo vermelho. Ele está a colocar um prego no meio da linha azul. No segundo referencial cartesiano, marca o ponto onde ele colocou o prego. Então ele quer colocar um prego no meio da linha azul. A linha azul tem 6 unidades de comprimento. O centro é mesmo aqui. 3 para a direita, 3 para a esquerda. Ele quer colocar o prego no ponto com coordenadas x igual a zero e y igual a 4. Ele quer colocá-lo em x igual a zero, y igual a 4. É este ponto aqui. Vamos verificar a resposta. Vamos fazer mais um. A cidade A e a cidade B estão ligadas por um comboio que tem uma estação no ponto menos 13. Os carris do comboio estão a azul. Qual das cidades fica mais perto da estação seguindo pelos carris, a cidade A ou a cidade B? Não estão a perguntar-nos a distância entre as duas cidades, como se fôssemos a voar. Estão a perguntar-nos a distância de cada cidade à estação ao longo dos carris do comboio, como se seguissem assim a linha do comboio. Este A aqui, se seguissem pela linha do comboio, teriam de percorrer 1, 2, 3, 4, 5, 6 na direção X e depois 1, 2, 3, 4, 5 na direção Y. Teríamos de percorrer um total de 11. Se partirmos de B, andamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na direção X e 1, 2, 3, 4, 5, 6 na direção Y. O que dá um total de 17. É bastante óbvio que A é mais perto, seguindo pela linha de comboio. Agora, se pensássemos em termos de coordenadas, as coordenadas de A são menos 7, 8, e se partirmos daqui, de menos 7, 8, de menos 7 para menos 1 ao longo do eixo do X, andamos 6. E depois, para irmos de 8 até 3, andamos mais 5. Como veem, não somos obrigados a contar. Podemos pensar nas coordenadas. De qualquer das formas, é fácil ver que a cidade A é mais perto.